Num castelo com 4 chaminés, uma dúzia de alamedas e um fosso repleto de crocodilos famintos e relambidos, vivia Titiritesa. Aquilo que a princesa mais gostava era chupar torrões de açúcar e chapinhar nas poças. O seu pai, o rei Tartufo, achava graça, mas a sua mãe, a rainha Mandolina, enervava-se. Titiritesa sonhava explorar o mundo num cavalo azul. Mandolina sonhava ver a filha casada. Tartufo não sonhava nada. Estirado de papo para o ar, ressonava e ressonava. Uma noite, enquanto jantavam, Titiritesa perguntou ao seu pai: "Quando for grande, compras-me um cavalo?" Não, um cento!" exclamou o monarca. "Não precisa de nenhum cavalo", resmungou a rainha, "que se comporte como uma princesa. Amanhã virá uma mestra para ensinar-lhe as boas maneiras." Como Titiritesa não queria suportar tal coisa, decidiu fugir de anteontem. Na manhã seguinte, antes do canto do galo, com um bom par de sapatos, uma mochila e um monte de torrões de açúcar, largou a toda a velocidade. Na fronteira do reino, encontrou um burro à beira de um regato. O animal contou-lhe que não tinha nome e Titiritesa disse-lhe que podia oferecer um se ele fosse com ela. "Qual?" perguntou o burro. "Bufaldino, gostas?" O burro ficou encantado e puseram-se a caminho. Titiritesa, contente, assobiava e com aquele nome recém-estreado, Bufaldino sentia-se faustoso e elegante. Um pouco depois, do cimo de um monte, avistaram o reino de depois de amanhã. Lá no meio havia um castelo rodeado de bosques e um jardim de borboletas. Assim que chegaram, encontraram o rei Godofredo chorando como uma madalena. "O que se passa, majestade?" perguntou Titiritesa. "Papuzete de um bocado levou a minha filha Wendolina", disse o rei. E Godofredo, aterrado, contou o que sabia sobre o monstro. "Vive numa gruta na montanha. Anda sempre com uma camisola azul suja e rota. Tem uma borbulha grande no nariz. E o nariz, consoante a fome dele, vai ficando encarnado. O que mais gosta são crianças gordinhas, mas caso não as encontre, também come as magrinhas. Temos de fazer alguma coisa", disse Titiritesa. No dia seguinte, Titiritesa e Bufaldino decidiram resgatar Wendolina. Encontraram Papuzete do bocado à sombra de um carvalho, tocando flauta tão mal que burro e princesa taparam logo os ouvidos. Então Titiritesa aproximou-se e disse: "Se deixares de comer crianças e nos devolveres a Wendolina, ensino-te a tocar." "Mas se não como crianças, morro de fome", exclamou o monstro. "Podes tornar-te vegetariano, como meu tio Feliciano", propôs-lhe Titiritesa, "e dar-te-ei uma camisola nova." Há muito tempo que o monstro sonhava com uma camisola nova, por isso aceitou entusiasmado. Titiritesa apertou-lhe a mão, enorme e peluda, e Bufaldino estendeu-lhe a cauda, 5 vezes para cima e outras tantas para baixo. Em seguida foram buscar o Wendolina e depois das apresentações, burro, monstro e princesas puseram-se a caminho de depois de amanhã. Wendolina à frente e Titiritesa atrás. "Cheiras bem", murmurou Titiritesa. "É colónia de açúcar", disse Wendolina. Então sentiram uma brisa matreira que lhes fez cócegas nos pensamentos. Tão animadas que iam, acabaram por perder-se. Papuzete de um bocado e Bufaldino foram procurar lenha. As princesas sentaram-se encostadas a um muro e voltaram a sentir aquela brisa marota. "O que será?", pensou Titiritesa olhando Wendolina. "O que será?", pensou Wendolina olhando Titiritesa. E as duas sorriram. O burro e o monstro chegaram com uma braçada de lenha e fizeram uma fogueira. Para jantar, colheram amoras de um silvado. No alto, espreitava uma lua redonda e formosa. "Parece um queijo", disse Titiritesa. "Sim, parece", disse Wendolina.
Depois foram dormir, eles debaixo de um carvalho e elas do outro lado do muro. Naquela noite, as princesas sonharam que Bufaldino ganhava asas e que, montadas no seu dorso, viajavam pelo país onde tudo voava e que lá embaixo o mundo era pequeno como uma ervilha e as pessoas diziam: "Olhem, um burro a voar." Rolando por uma encosta, chegaram ao sonho de Palamil, onde vivia João Verbolete, famoso inventor de palavras. Tinha inventado xis-garabis, rampantamplã, chás-carachás e tantarantã. De repente, viram-no sair de um monte de letras gritando: "Já tenho uma palavra para fazer rir." "Qual?" perguntou Titiritessa. "Truclutru." E as princesas começaram a rir às gargalhadas. Do sonho de Palamil, foram ao sonho azul que estava dentro de um baú. Olhando uma para a outra, voltaram a sentir aquela brisa malandra. Então deram um beijo doce como o mel, e logo outro e outro, tantos que já não mudaram de sonho. No meio de tanto namoro, foram acordadas por um enorme alarido. Papuzete, um bocado, corria atrás de Bufaldino com o nariz muito encarnado. Titiritessa, muito séria, disse-lhe: "Lembra-te que és vegetariano como o meu tio Feliciano." Depois puseram-se a caminho. O Endolina e Titiritessa iam pensando no sonho. Não sabiam se fora verdade verdadeira ou mentira mentireira. Então Titiritessa gritou: "Truclutru!" Papuzete, um bocado, e Bufaldino desmancharam-se a rir à gargalhada. Até que de tanto hi, ha, ficaram com dores de barriga. Quando chegaram a depois de amanhã, era primavera. Godofredo, impaciente, esperava. Ao vê-las, pôs-se a correr e encheu de beijos o Endolina e Titiritessa. E até deu um ao Bufaldino, que, como nunca na sua vida tinha sido beijado por um rei, pôs-se a abanar o rabo, corado e nervoso. Depois, Godofredo virou-se para Papuzete um bocado e fixou-o furioso. Depois de lhe contarem o trato feito com o monstro, Titiritessa e o Endolina disseram ao rei que estavam apaixonadas e queriam casar-se. Godofredo, algo desconcertado mas feliz, mandou que o séquito real começasse com os preparativos da boda. No meio da cerimónia, chegaram Tartufo e Mandolina. Quando viu Titiritessa casar-se com outra princesa, Mandolina teve um tantarantã e caiu esparramada. A rainha levantou-se rapidamente, mas teve um tintirintim e caiu de nariz. E assim 7 vezes, até que lhe despejaram um balde de água fria para reanimá-la. Então Titiritessa aproximou-se e gritou: "Truclutru!" Mandolina teve um tal ataque de riso que, mais que uma rainha engalanada, parecia uma galinha deslocada. Para celebrar os novos laços familiares, Godofredo e Tartufo foram passear ao Jardim das Borboletas. Papuzete do Bocado foi ao costureiro real. E assim que estreou a nova camisola, todos a nota, começou as aulas de flauta. E a cavalo de Bufaldino, Titiritessa e o Endolina foram em busca daquele sonho azul que morava dentro de um baú. Vitória, Vitória, acabou-se a história.